Oi. E aí galera, tudo bom com vocês? Desculpa o atraso do conteúdo meu aí, tá? É porque eu tô recebendo muita atividade dos professores e tá. tá tendo muito pouco tempo para me fazer os conteúdos. Eu estarei realizando os conteúdos publicando o mais breve possível. Ah, vou estar jogando a Monkey Uso com a galera do WhatsApp, tá? Se vocês quiserem jogar comigo aí, comente, eu vou estar respondendo dando coraçãozinho a todos. E galera, se vocês quiserem mais uh, highlights assim. Que demora mais fazer demora mais pedir, editar. Tá? Vocês dão muito, muito like nesse vídeo ou falem aí também se você, que, que vocês querem. É... esse vídeo aqui foi apenas uma explicação. É... espero o apoio e a compreensão de todos. É isso que eu tô lendo no um papelzinho, né? Porque eu não sou muito bom de memória. O que eu ia falar, eu escrevi isso aqui e eu tenho que ler. Então era essa. Eu não sou muito bom de ficar falando, vocês não gostam porque que eu, eu trazia o conteúdo. Eu queria falar um vídeo bem simples e bem simplificado por que, que aconteceu isso. E isso eu já falei. É, também... que mais que eu ia falar? Ah, galera, se vocês gostam do meu conteúdo, gostam do que eu faço, me dê uma forcinha se inscrevendo, deixando o um like, que me ajuda demais com isso. É, eu tô tentando ser um youtuber famoso é, e reconhecido. Se vocês quiserem me ajudar... Deixa o like, se inscreve, compartilha pra todo mundo, seus amigos aí. E é isso, este foi o vídeo de explicação. Falou, adeus!